é um oferecimento do Clube da Fraternidade, que mantém a emissora no ar. Está entrando no ar. Educar para crescer. Coordenação e apresentação, Marilena Mota Carvalho. Olá, queridos ouvintes da Rádio Rio de Janeiro, do programa Educar para Crescer. Ouvintes do Facebook estão aí nos vendo, não é? E a internet também. Muito obrigada a todos pelo carinho, pela atenção, pelas vibrações. Eu comentava aqui com a Cris, né? Como a gente sente a vibração de carinho, de energia boa de todos vocês aqui para cada um de nós. Muito obrigada. O telefone que está à disposição dos nossos ouvintes é o 3386-1400. 3386-1400. Então, agradecemos a todos e a toda a equipe da Rádio Rio de Janeiro que permite nosso programa no ar. Muito obrigada a todos. E agora, quem vai cumprimentar os nossos ouvintes, né, que está aqui conosco, que sempre com muito carinho atende o nosso convite e que vai falar, porque hoje é uma data muito especial, né? 3 de outubro, dia de Kardec, Allan Kardec, Hippolyte Léon Denis Arrivail. Essa figura ímpar para cada um de nós, que nos trouxe a beleza da codificação da doutrina espírita e que nós, como eu costumo brincar, que somos calcetas, ainda não aprendemos a colocar tudo em prática. Estamos na luta aí, correndo atrás do prejuízo causado por nós mesmos há tantos séculos. E hoje nós estamos aqui para conversar sobre a missão de Kardec. Vou então passar a palavra para os cumprimentos iniciais da Cristiane Drux, que é do Centro Espírita Irmão Esperança, também do CERJ, né? Que vai cumprimentar os nossos ouvintes, falar endereço, horário das reuniões públicas e da evangelização do Centro Espírita Irmão Esperança. Marilena, é um prazer enorme estar aqui com vocês, é sempre muito bom estar aqui na rádio, né? Nesse contato mais estreito e direto com os ouvintes, né? Também aqueles que nos assistem pelo Facebook, e é uma honra, né? Estar ao seu lado, poder falar sobre esse tema instigante, maravilhoso do dia de hoje. Hoje é dia de Kardec, a gente poder refletir, relembrar, né, o legado desse grande homem, né, Marilena? E também mandar um abraço para os nossos colaboradores lá do Irmão Esperança, né, que fica na rua Vidal de Negreiros, no Santo Cristo. A nossa casa é uma casa número 51A. É uma casa muito modesta. Nós fazemos as nossas reuniões públicas sempre aos sábados, a partir das 5 horas da tarde. E estamos lá de braços abertos para todos que queiram visitar, né, o nosso cantinho, como a gente costuma falar. Né? É um grupo pequeno, mas bastante caloroso, né? Trabalhador, exatamente. E no CERJ? No CERJ a gente responde atualmente pela área de comunicação social espírita do CERJ, pela diretoria, né, da comunicação social espírita, né, e só consegue exercer um bom trabalho, né, achamos que é bom, pelo mérito da nossa grande equipe também, da área de comunicação social espírita, e graças a eles a gente está aí na jornada trabalhando, né? Muito bem. Nós vamos então, antes de passar a palavra para a Cristiane discorrer sobre o nosso tema de hoje, do livro Allan Kardec, de Zeus Vantu e Francisco Thyssen, é uma pesquisa muito meticulosa, bibliográfica, ele fala sobre o fim da primeira fase de Kardec. Mas antes de passar isso aos nossos ouvintes, eu peguei um trechinho lá no momento.com que diz assim: a missão é um encargo, um compromisso que é sempre aceito e realizado com amor. Quem se encontra no desempenho dela dá a própria vida se necessário for. A sua pode ser a missão de ser um bom filho, amparando seus pais na velhice ou enfermidade. Pode ser a de ser pai, falando para seus filhos a respeito de Deus,
dos reais valores da vida, tornando os cidadãos verdadeiramente honrados no mundo. Pode ser a missão de ser amigo de quem precise. Vamos pensar nisso e vamos ouvir então o fim da primeira fase de Allan Kardec. Durante 30 anos, de 1819 a 1850, muitas vezes se sobrepondo às incompreensões e aos revés, Hippolyte Léon Denis Arrivail empenhou-se de corpo e alma em instruir e educar um sem número de crianças e jovens parisienses segundo o método pestaloziano, com modificações acrescido de práticas pedagógicas por ele mesmo criadas ou desenvolvidas, algumas das quais só mais tarde, no século XX, seriam retomadas e largamente difundidas por ilustres reformadores do ensino. Esse primeiro período da vida de Rivail foi pródigo em benefícios para a coletividade francesa e preparou-o convenientemente para ser o homem universal, novo Cristóvão Colombo que, arrostando lutas e escolhos sem conta, patentearia ao espírito humano outro mundo, que até então vivia envolto em denso mistério, o mundo dos espíritos. Toda essa fase existencial de Rivail, bem como a seguinte, sofreram a influência dos ensinos colhidos no Instituto de Verdun. Foi nessa escola, assentou Henri Saussure, que se lhe desenvolveram as ideias que mais tarde deviam fazer dele um observador atento e meticuloso, um pensador prudente e profundo. Nesse estabelecimento em que a coação não existia, permitindo ao aluno expandir naturalmente suas forças em germen, Rivail aprendeu a pedagogia inteligente, não atrofiada da mente juvenil. Ele, afinal, podia fazer suas estas palavras de Flaubert, o genial criador dos jardins de infância. O tempo que passei em Verdun foi decisivo para a minha vida. Daí a observação do biógrafo Jean Vartier, Pestalozzi pode ser considerado como o pai espiritual de Rivail, da mesma forma que Jean-Jacques Rousseau foi o pai espiritual de Pestalozzi. No decorrer de sua frutuosa carreira pedagógica de institutor filantropo, Rivail exercitou a paciência, a abnegação, o trabalho, a observação, a força de vontade e o amor às boas causas, a fim de melhor poder desempenhar a gloriosa missão que lhe estava reservada. Diga-se de passagem que quase todas as realizações posteriores a 1832, ano de seu casamento, se originaram ou se fortaleceram nas palestras costumeiras entre ele e a esposa. A mulher, conforme salientou a Condessa de Cego, é que se deve principalmente às inspirações que os homens concretizam. Antes que o Espiritismo lhe popularizasse e imortalizasse o pseudônimo Allan Kardec, já havia Rivail firmado bem alto no conceito do povo francês e no respeito de autoridades e professores a sua reputação de distinguido mestre da pedagogia moderna, com o seu nome inscrito em importantes obras biobibliográficas. Eis aí, queridos ouvintes. Rádio Rio de Janeiro. Continue participando. Está no ar. Educar para crescer. Então, queridos ouvintes, muitas coisas passam na nossa cabeça, né, sobre tudo aquilo que a gente estuda e que a gente, nessa luta diária, busca vivenciar, que nos é passado pela codificação feita por Allan Kardec. E a missão dele, como diz, a missão é um encargo, um compromisso que é sempre aceito e realizado com amor. Cristiane, ele fez isso?
fez com louvor, né, Mariliana? Ele exatamente. Fez com louvor, ganhou nota 10 né? Na escola da vida, certamente. É, Kardec, a gente, quando deita o olhar, né, sobre a biografia de Kardec, a gente vai perceber, Mariliana e queridos ouvintes, que ele foi preparado, né, desde os primeiros tempos para exercer a função que no, na última fase da vida ele exerceria enquanto codificador da doutrina espírita. Né? Kardec ele vai beber na fonte, né, do iluminismo, né, todas as ideias libertárias, né, da, centradas no homem, e que daria, digamos assim, essa filosofia, ela daria esteio, né, a toda, todo o entendimento depois doutrinário que Kardec, né, compilaria e nos ofertaria enquanto a doutrina libertadora, que é a doutrina espírita. Né? É, ele aqui diz, né, que ele desde 1819 empenhou-se pela instrução e pela educação. Ele nasceu em 1804, ou seja, 15 anos... Exato. Ele já tinha essa preocupação com um jovem. É, muito jovem, ele já se mostrava um espírito apto e preparado para esse entendimento de mundo, né? De enxergar no seu mais próximo, né, uma potencialidade, né? Porque, na verdade, Kardec, ele se encontra, digamos assim, quando ele vai estudar em Verdun, e tem como referência o mestre Pestalozzi, né? E ele é tão bom naquilo que ele faz, já tão preparado, digamos assim, em termos de envergadura espiritual, que ele acaba assistindo diretamente a Pestalozzi, né? Ele passa a ser quase que um submestre, né, da escola de Verdun. Kardec, ele substitui Pestalozzi, inclusive nas lições de classe, quando o mestre se ausentava em pequenas viagens. Então, Kardec, ele bebe dessa fonte, né, do iluminismo, né, da crença que somos espíritos. Na época não se tinha esse entendimento, mas depois ele vai desdobrar isso, né, mas que o homem ele é um ser, né, pleno de potencialidade. Kardec já entendeu isso desde muito cedo, né? Porque isso fazia parte da filosofia pestaloziana, né? Ele fala, né, de Froebel, o genial criador dos jardins de infância. Exato, exato. Então, o tempo que passei foi decisivo em minha vida. Exato. E realmente, quanto que isso o ajudou nessa transformação. Ele já tinha grandes aquisições, a gente sabe que era um espírito já de grandes aquisições, mas que teve essa oportunidade e aproveitou essa oportunidade para colocar em prática. Então esse pano de fundo, Marilena, em Kardec já estava preparado, já estava consolidado. Então quando ele chega e soma isso, né, a grande revelação do mundo espiritual, né, trazendo toda aquela noção de filiação divina, das nossas potencialidades, né, do porquê da presença do homem na Terra, né, da perspectiva maior, que é a busca da felicidade. E a busca da felicidade ela está intrinsecamente relacionada, né, com o homem integral. Tudo isso se adequa muito bem, né, a tudo aquilo que ele aprendeu em Verdun, dentro da filosofia. Exatamente. De ensino de Pestalozzi. Até ele chegar àquele momento de buscar o conhecimento da doutrina espírita, né, daqueles fenômenos que ele quis ver, saber como é que era, ele já tinha um lastro muito grande, inclusive de muitas publicações importantíssimas. Exatamente. Não é? A nível de educação, de instrução, que para ele... aquilo ali realmente deveria ser uma grande novidade, mas como ele tinha uma excelente didática, era um grande educador, ele conseguiu em tão pouco tempo lançar o Livro dos Espíritos, que foi o primeiro. Ter o desempenho que teve, e na verdade Kardec, antes de se dedicar à codificação da doutrina, ele já havia publicado 22 livros. 22 livros dentro das diversas áreas da ciência. Exatamente. Né? Ele já era um pensador consagrado. E, Marilena, uma coisa importante a ser ressaltada. Ser respeitado no século XIX, na cidade de Paris, que era a nata do pensamento e da cultura europeia,
né? Não é pouca coisa. É, e Kardec já era uma pessoa de renome dentro da sociedade parisiense e muito respeitado, já por suas qualidades típicas, o bom senso, a mediação, a lucidez, a clareza de pensamentos. Livros até para os pais, ou seja, ele tinha também uma preocupação com a família, né? Exato. Matemática para os pais, ensinarem a seus filhos. Eu, mais ou menos esse título eu não lembro bem. Exato. Mas ele já tinha essa preocupação, né? Kardec tinha preocupação em relação à harmonia familiar, Kardec tinha preocupação em relação à gestão pública, né? Ele, de uma certa forma, sofreu muito com aquela, com um momento aí que ele já casado com a Amélie Boudet, que é uma figura que precisa ser ressaltada também. Exatamente. Porque deu ao marido, né, todo o apoio necessário para que ele fosse e conseguisse cumprir bem a sua missão até o final, né? Isso graças à dedicação e à renúncia de Amélie Boudet. Então, todo esse pano de fundo que, de uma certa forma, a gente vai encontrar na primeira fase, ainda do professor Rivail, vai ser o grande esteio da segunda fase, né? Exatamente. Então, esse apoio de Amélie Boudet a Kardec foi de fundamental importância para que ele pudesse, com equilíbrio, lucidez, lançar as obras da codificação. Eu pensei aqui, Marilena, se você me permite, de obras póstumas, um testemunho do próprio codificador, do próprio Allan Kardec, que vai nos falar da primeira revelação da missão dele, dada pelos espíritos. Isso foi na casa do senhor Roustan e a médium foi a senhora Jaffé. E Kardec nos conta, essa mensagem, ela é de 30 de abril, de 1856. Uhum. E nessa reunião mediúnica, onde havia ali um grupo de no máximo 7 pessoas, os espíritos revelam a Kardec sobre a missão dele, dizendo o seguinte: Rivail, a tua missão é esta. E aí a sexta, rapidamente, a sexta ainda era o veículo condutor da informação, né? A sexta, liberando-se, voltou-se para ele, Kardec, rapidamente, e dizendo que a ele deveria competir, né, justamente essa grande missão de ser o operário que reconstrói o que foi demolido. Isso é uma bela figuração para entendermos a importância de Kardec justamente inaugurando aí a terceira revelação. Porque a segunda revelação, que é a revelação do cristianismo, né? Primeiro, da essência do cristianismo primeiro, ela estava adormecida na turbulência materialista da Europa na época. É, né? Verdade. E quantas transformações sofreu, né? Até principalmente por aqui, a gente teve aí uma série de acontecimentos que marcaram a época, né? A Inquisição e tudo mais, mas as coisas eram feitas em caráter mesmo de perseguição, né? Exato. Aqueles que professavam o cristianismo. Mas o cristianismo puro, aquele que o Cristo realmente apresentou, foi, ao longo dos anos, sendo completamente deturpado. E abafado. E nesse momento, meados do século XIX, surge Kardec revigorando toda essa essência que ficara adormecida aí nas feiras do tempo, né? E a gente sabe, né, que por trás de todo mal existe sempre um grande bem, né? Então, agora, dia 9 de outubro, a gente tem a comemoração do Auto de Fé de Barcelona, né? Onde queimaram aqueles livros e todo mundo queria saber o que estava sendo queimado, pegando pedacinhos para ler, né? Isso foi o quê? Um evento que só beneficiou a doutrina espírita, não é verdade? Então, por trás de todo mal existe sempre um grande bem. Foi um grande bem porque acelerou o processo de divulgação da doutrina espírita. Exato. E quando pensamos, né, do contributo que foi, né, toda essa missão de Kardec, né, para a consolidação do reino de Deus na Terra, né, pensamos e deveríamos a priori pensar, né, o que nós individualmente, cada um de nós está fazendo para a perpetuação desse legado. É isso aí. Né? Será que estamos praticando um movimento espírita voltado para esse objetivo maior?
Ou será que nossas ações dentro do movimento espírita estão mirando apenas o individualismo, o eu, o personalismo, né? Quer dizer, porque a filosofia da doutrina espírita e não só a filosofia, como também todo o ensinamento do Cristo nos faz, né, orienta para que nós estejamos cada vez mais afastados do eu, né, da matéria. É. Será que nossas ações estão caminhando nesse sentido? Fica aqui, Marilena, nesse dia 3, né, essa provocação. Isso, né? Muito bem feita. Esse convite a essa reflexão de como está sendo a nossa atuação enquanto, né, cidadão do mundo, mas enquanto colaborador direto de Jesus dentro da implementação da doutrina espírita para todos, da humanidade inteira e dentro do movimento espírita. É, você colocou muito bem, Cris, porque você que é lá do Sérgio, né? É, a gente sabe, né, que você lida também, né, com muitas casas espíritas e tudo mais, e a gente sabe, a gente que está na casa espírita, o quanto que a gente tem que trabalhar, o quanto que a gente tem que ter de cuidado, inclusive com a nossa palavra, porque são muitos os melindres por picuinhas, por bobagem. A gente está ali para quê? Porque se todos estão ali, é porque todos estão internados. Todos precisam. Exato. Não é? Então, cada um procurar fazer a sua parte da melhor maneira possível pelo todo. Eu sempre lembro, né, quando às vezes explode uma notícia negativa, alguém se lembra de orar por aquele, não só por aquele que desencarna, mas por aqueles que provocaram aquele desencarne. Por todos nós precisamos dessa energia positiva, dessa vibração, não é, Cris? Exato. Eu gosto muito, Marilena, de uma frase que agora me ocorre de Emmanuel, quando ele diz que dia há de chegar, que o homem ele terá sede de luz como ele hoje tem fome de pão. Né? Então eu acho que é essa convocação para que o homem, ele, e principalmente o espírita, né, que já tem toda uma bagagem de informação aí, uhum, suficiente, né, para que ele faça esse salto quântico, que ele realmente busque, né, essa transformação. Porque informação não falta. Isso aí. Informação não falta. Exatamente. O que falta é a introjeção dessa mensagem e dessa informação. E esse é o grande trabalho, né? Exatamente. Porque, como você disse, hoje em dia, então, né, com tantos avanços aí, né, através da internet, as pessoas estão perdendo tempo com bobagens, quando deleta o que não presta, ressalta o que é bom e vai em frente, né? Faz a sua parte. Se cada um fizer a sua parte, já é um grande lucro, né? Exatamente. Fica essa massificação de fofocas e picuinhas e quereres, né? Muitas vezes os quereres também, e a gente não coloca acima de tudo isso o objetivo maior da nossa vida, que é minimamente deixar um pequeno contributo, né, para o aperfeiçoamento e a felicidade na Terra. A gente tem que trabalhar muito, aprender a trabalhar mais o perdão, não é, Cris? Exatamente. Aprender a ser mais o que está lá no Evangelho, homens de bem. Nós estamos lutando para ser pessoas de bem, não é? Pois é, porque aquela fase, Marilena, e isso me toca de uma forma muito próxima, né? Aquela fase de já termos a informação, mas insistirmos, né, naquilo que é superficial, naquilo que é aparência, né, e cometermos, né, apesar da informação, as atrocidades que foram cometidas em nome da fé na Idade Média, na Inquisição. Quer dizer, nesse momento, todos aqueles que praticavam a Inquisição tinham a informação do Cristo, isso, mas colocavam os seus quereres pessoais, as suas vaidades, acima da informação. E eu acho que agora é nos dada novamente uma nova chance de fazermos o acerto, né? Exatamente. E nós vamos continuar falando sobre essa missão de Kardec daqui a pouquinho, porque estamos na hora do nosso intervalinho. Então, lembrando aos ouvintes que o telefone à disposição é o 3386-1400. Continue participando. Está no ar. Educar para crescer. Muito bom ter você no Clube da Fraternidade.
Graças à sua contribuição é que este programa está no ar pelas ondas amigas da sua Rádio Rio de Janeiro. Obrigado, obrigado. A emissora que promove educação integral do homem. Rádio Rio de Janeiro, 1400 AM. Conheça a revista Cultura Espírita. A cada mês, artigos e crônicas sobre temas de diversos campos, filosofia, ciência, psicologia, espiritualidade, que ampliam o nosso conhecimento. E uma página especial em português e em Esperanto. Cultura Espírita, grande circulação no Brasil e em mais 18 países. Leia e assine Revista Cultura Espírita, uma publicação do ICEB, Instituto de Cultura Espírita do Brasil. Informações e assinaturas 2224-1060 ou pelo e-mail revistaculturaespirita@gmail.com. A Companhia Teatral Os Mensageiros apresenta O Céu e o Inferno. Peça teatral que convida você a voltar à França do século XIX. Diversos espíritos contam o que encontraram depois da morte. Peça teatral baseada no livro de Allan Kardec. A apresentação dia 8 de outubro, domingo, às 6 da tarde, na Arena Carioca Jovelina Pérola Negra. Praça Enio, sem número, na Pavuna. Informações 3088-6519. O Céu e o Inferno. Na próxima quinta-feira, dia 5, às 14 horas, terá início o programa Quintas do Evangelho no MAP. O programa irá dividir com todos nós o estudo das parábolas de Jesus. Apresentação de Hernani e Iris Costa, representando os voluntários do MAP. Para falar das escolas em tempo integral, ninguém melhor do que os alunos. Aqui é bem diferente mesmo. Tem muita aula prática. E assim a gente aprende muito mais, né? Eu até já me vejo trabalhando como bióloga um dia. O Ministério da Educação está investindo R$1,5 bilhão para criar 500 mil novas vagas nas escolas em tempo integral de ensino médio de todo o país. Informe-se sobre as matrículas para 2018 na Secretaria Estadual de Educação. Ministério da Educação. Governo Federal. Você que participa de uma casa espírita, sabe como implantar um atendimento espiritual segundo os fundamentos de nossa doutrina? Não perca o segundo encontro estadual, que acontece no auditório do SERJ, dias 7 e 8 de outubro, das 9 da manhã e 5 da tarde. Os expositores Alberto Almeida, Hélio Blume e Edivaldo Roberto de Oliveira vão falar sobre os fundamentos e implantação para atendimento espiritual nas casas espíritas. Inscrições 21-2224-1244, 2224-1244 ou pelo e-mail sais@serj.org.br. Participe! Horas e 28 minutos. Voltamos a apresentar Educar para Crescer. Coordenação e apresentação, Marilena Mota Carvalho. Estamos de volta, queridos ouvintes, pelas ondas da nossa querida Rádio Rio de Janeiro. A todos vocês que estão aí do Facebook, estão nos vendo também, da internet, né? Nós estamos aqui com o nosso coração muito feliz, porque hoje é dia de Kardec. Allan Kardec, Hippolyte Léon Denis Arrival, que trouxe para nós a codificação da doutrina espírita, a terceira revelação. E que nós estamos, assim, lutando sempre muito para introjetar e aplicar, porque não adianta ficar só estudando se a gente não colocar em prática aquilo que a gente está estudando. Então, nós queremos muito agradecer a Allan Kardec por tudo que ele fez junto com aquela grande mulher, Amélie Boudet, por todos nós.
Estamos aí nesses processos reencarnatórios, né, lutando para sermos melhores. Nesse momento, queremos também lembrar que a Rádio Rio de Janeiro precisa muito da colaboração dos nossos ouvintes. Então, aqueles que puderem, é claro, entra aí no site www.radioriodejaneiro.am.br para ser um colaborador da nossa Rádio Rio de Janeiro. O nosso Educar para Crescer tem reprises que acontecem às quartas-feiras, às 2 horas da manhã, sábado, às 7 horas da manhã, domingo, às 4 horas da manhã. E o telefone à disposição é o 3386-1400. Hoje a nossa convidada é a Cristiane Drux, que é do Centro Espírita Irmão Esperança, mas também é do CERJ. Recebemos aqui do Pedro Luiz do Valqueire, estou na escuta gostando muito do programa, um grande abraço a todos. Muito obrigada, Pedro Luiz, e a todos vocês que estão aí conosco, não é? Tenho pensado muito em duas pessoas. Uma é a filha da tia Vilma, que mora em Washington, porque ela disse que sempre que pode, ela fica na escuta do nosso programa, né? Então, um beijão para ela. E também a Irineia, que não pode andar, que fica presa na cama, mas fica lá com o radinho ouvindo o nosso Educar para Crescer. Um beijão, menina, que Deus te abençoe. Temos também aqui a ligação do Luiz da Ilha, que diz: a propósito, lembro que o sentido de transcendência conduziu em Platão a uma indissolúvel unidade entre o espiritual e o político, dando-nos o senso de ordenação da polis como fundamento de uma ordenação ética na nossa consciência, bem como na sua prática. Acredito que o pensamento fundamental de Kardec é que a ideia do bem é individualmente ética e coletivamente política. Cristiane. É isso, né? Quer dizer, Kardec vem para resgatar a moral maior, né? A moral no sentido amplo da palavra, né? A ética maior do Cristo Consolador. Então, Kardec vem inaugurar na Terra uma nova fase, não só mais de sentimento, mas também de entendimento dessa mensagem, né? Ele vem ordenar, né, com a doutrina dos Espíritos, né, uma série de informações que vão instigar o raciocínio para reavivar a fé, né, a fé inata do homem, né? Porque vivia-se nessa época na Europa, quando se fala nessa época, estou me referindo ao século XIX, né? Uhum. Uma tentativa de ruptura, né, com a fé, né? Vivia-se uma efervescência da ciência. E ciência e fé, graças a Kardec, nós já entendemos que elas não são dissonantes. Muito pelo contrário, elas se complementam. Mas o materialismo, ele graçava em toda a Europa, né? Os pensadores, né? Os homens de ciência, eles buscavam alicerçar todas as suas ideias e todas as suas filosofias, provocando e aconselhando um distanciamento da fé. As mesas girantes eram tidas como brincadeira. Né? Exatamente, era um puro passatempo, uma diversão, né? E Kardec vem para justamente provocar novamente essa união entre a fé e a ciência, explicando, né, e nos apresentando, né, o maravilhoso entendimento da fé raciocinada. Que isso foi uma grande bênção, né, Cris? Exato, porque o que Kardec nos mostra é que o princípio espiritual, ele precede, né, o princípio material. E a doutrina espírita, ela vai desvendar e vai fazer cair o véu daquilo que os homens já intuíam, mas não conseguiam explicar. E esse explicar, esse processo do explicar, precisaria lançar mão, né, de todos esses insumos que só a ciência é capaz de fazer. E Kardec tinha, né, esses dois lados, não só o lado filosófico muito bem assentado, como o lado científico. E fica aqui o nosso convite, não é, Cris? Para que todos, cada um na sua casa espírita, que estudem quantas casas espíritas oferecem cursos de tantos autores espíritas. E às vezes as pessoas, né, Cris, ficam procurando obras novas, coisas novas, que às vezes não são nem idôneas, né? Perfeito. Para inovar. Não, a codificação é a base. Está na codificação, que é o norte,
Então, veja se vale a pena fazer determinadas coisas que às vezes não estão nem em consonância com aquilo que está na obra da codificação. É isso mesmo. Kardec nos ensina o bom senso, né? E isso. Nós, espíritas, que queremos aí ter Kardec como norte, né, das nossas ações, às vezes nos esquecemos de usar o bom senso nas nossas decisões. É lógico que eu, sendo uma pessoa novata diante de uma nova doutrina, a priori deveria me dedicar primeiramente a me encharcar dessa nova doutrina, bebendo na fonte. E qual é a fonte? São as obras básicas Isso. da doutrina espírita. O Evangelho segundo o Espiritismo, o Livro dos Espíritos, o Livro dos Médiuns, a Gênese, obras póstumas com uma compilação de vários textos de Kardec. A Revista Espírita. A Revista Espírita. Eu ia falar exatamente isso. A Revista Espírita, Marilena, é um manancial, gigantesco de informações seguras. Então, às vezes, me causa espécie, por que que as pessoas, quando se aproximam, né, do conteúdo doutrinário, ficam ávidas em terem assim, acesso a obras secundárias? Novidades, né, novidades que às vezes não levam a nada e que estão, às vezes, colocando coisas erradas. Exatamente. Eu acho que a pessoa que, com seriedade, se debruçar sobre uma mesa para estudar a codificação, ela já vai ter tantas obras dentro da própria codificação que não vai ser necessário estudar mais nada. Quer dizer, exatamente. É lógico que Emmanuel é super recomendável, André Luiz, Ivone Pereira, né, Joana de Ângeles, são obras belíssimas, autores consagrados e muito oportunos para serem lidos. Com um grande embasamento, fundamento que vem só complementar. Exatamente, complementar. Agora, pessoal, não inventa moda. Exatamente. Né? Tem gente, Marilena, e eu escuto e fico um pouco triste, estarrecida com o que vejo. Tem pessoas dentro do próprio movimento que querem reeditar Kardec. Já vi querem isso. Fazer releitura de Kardec. Já vi isso. Gente, isso é demonstrativo clássico de obsessão, né? Pelo amor de Deus. Chovendo molhado. É, e inventar, precisa, né? Precisa de alguma coisa em relação a isso, com relação ao que Kardec publicou. Aí é o que a gente resgata novamente, aquilo que a gente pôde falar no primeiro bloco, né? É uma mão pesada do individualismo, né? Do personalismo, Exatamente. Né? Da pessoa querer se colocar ali, né? E a gente tem essa base, já estudaram, eu já escutei muito, é mais fácil ler tal, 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 aí cito uma obra que não tem nada a ver, porque o Livro dos Espíritos, a letra é muito miúda, é muito grande, a Gênesis, eu falei, gente do céu, agora tem publicação com letra grande, com letra pequena, com página que descansa a vista, tem tudo, não é, Cris? Exato. Inclusive, Marilena, falando da Gênesis, a gente quer deixar aqui o recado para o grande público, que ano que vem acontece no Rio de Janeiro o Congresso Espírita do Estado do Rio de Janeiro, que o Sérgio realiza, né? E vai tratar justamente sobre a temática dos 150 anos da Gênesis. Olha que maravilha. E é um livro que não é popular exatamente pelo conteúdo que traz. Mas se lermos com cuidado a Gênesis, a gente vai ver que na Gênesis a gente vai encontrar perguntas que são corriqueiras. E respostas importantes do importantes tipo. Do dia a dia. Os milagres e as predições, vai ver que milagre não existe. Não existe, que o sobrenatural não existe. Exato. Que Deus continua criando, que o universo não é unicamente habitado pelo homem. Então tudo são se questões. Transforma. Tudo isso está na Gênesis. Só que as pessoas não têm acesso à literatura, a essa boa literatura, né? E essas questões corriqueiras do nosso dia a dia não são respondidas, né? Exato. Eu digo, vençam a preguiça, estudem Kardec. O Antônio Carlos, sempre que vem aqui no programa, né, quando termina, ele diz, antes ele só falava leiam Kardec. Depois ele passou a dizer, leiam e estudem Kardec. Aí agora, da última vez, eu falei para ele, leiam, estudem Kardec e vivenciem Kardec. Perfeito, é isso aí. É isso mesmo, Marilena. Não é? É isso então, aí. Então, a gente tem que estar atento a esses sinais que nós recebemos todos os dias, né? Ô, Cristiane, nós estamos recebendo aqui do João Constâncio de Anchieta. Quero parabenizar o programa, convidada e o aniversariante, que é o nosso querido Allan Kardec, a quem devemos agradecer pela codificação do Espiritismo. É isso mesmo, João Constâncio. Quero enviar um abraço fraterno para o Antônio Carlos Siqueira de Lima pelo seu grandioso estudo com relação a Kardec.
Um grande abraço a todos. É verdade, João Constâncio. E esse mês ele vai falar de Kardec de novo, aí na terceira terça, quando ele vier. Semana que vem nós vamos falar sobre, porque tem o dia da criança, o dia do professor, vamos falar quem é essa criança hoje na escola, né? Exato. O professor hoje, o que ele passa, quem vai conversar é uma educadora maravilhosa, a Maria Junei, que foi inclusive minha colega de faculdade, uma pessoa assim que tem um bom estudo para trazer para nós. E na outra semana, então, será o Antônio Carlos, né, falando sobre Allan Kardec, sobre uma outra visão. Né? Perfeito. Eu acho interessante, a gente agradece até o carinho do João, né, para conosco, e ele ressalta uma coisa muito importante, né? O nosso sentimento hoje, ele deve permear exatamente esse sentimento de gratidão. Gratidão, porque Kardec ele enfrenta diversos empecilhos, os mais inimagináveis possíveis, para poder nos ofertar, né, esse monumento de obra que é a doutrina espírita. E a gente, quando lê e quando estuda, e quando se aprofunda em Kardec, a gente vai entender que Kardec dá continuidade, né, à essência do Evangelho, que é a noção de vida futura. Exatamente. Então Kardec, ele reforça essa ideia de vida futura, porque sem agasalharmos essa ideia de vida futura, o homem não consegue sentir felicidade, porque ele sempre fica buscando algo no real e no imediato. Exatamente. Né? Então ele não consegue sentir felicidade. Então Kardec, ele reforça essa ideia de vida futura, que é a essência do Evangelho, que é a essência do Cristo e da segunda revelação, e vai nos ensinar o como fazer, porque ele descortina a realidade espiritual. E a gente vai seguindo mais leve. A gente, muitas vezes, você lê, você estuda, e aí, às vezes, você pratica automaticamente o que você está estudando. Você já vai vendo, você vai mudando ao longo dos anos, quando você busca essa prática. Tem coisas que são mais difíceis, mas você fica no esforço para vencer aquelas que são mais difíceis, mas você está sempre estudando nessa busca de praticar, porque como disse a Cris, somos espíritos, e essa consciência da espiritualidade é que nos faz feliz. Exato, somos espíritos imortais destinados à felicidade, né? Então é graças a Kardec, Marilena, que a gente consegue consolar uma mãe que acaba de perder um filho em um acidente gravíssimo de carro. É graças a Kardec que a gente consegue, né, superar todas as dores passageiras do mundo. É verdade. Porque é ele que nos oferta, através da doutrina espírita, a explicação para tudo isso. É verdade. Por isso que a doutrina espírita, ela tem como pano de fundo, né, esse viés consolador. Isso mesmo. E que nos liberta ao mesmo tempo. Então, Marilena, o nosso sentimento hoje é de profunda gratidão. Gratidão a nosso querido Allan Kardec, que nos trouxe não só a codificação, mas tantas outras obras importantes, né? Eu gosto muito do livro Viagem Espírita em 1862, quando ele relata, né, as pesquisas que ele fez pelas cidades onde ele tinha passado e colocado a evangelização, e que depois, quando ele voltou, que aquelas crianças eram superiores no entendimento, na obediência aos pais, aos princípios educacionais, que ele percebeu isso nas crianças, nas cidades por onde ele espalhou a evangelização. E olha, o que você está me falando me lembra uma outra situação assim peculiar de Kardec. Kardec, apesar de ser o grande codificador da doutrina, ele não praticava, Marilena, o espiritismo de gabinete. Kardec, ele codifica a doutrina e depois ele sai em campo para ter com as pessoas, para se relacionar com as pessoas. Então Kardec poderia perfeitamente, enquanto homem renomado que era, permanecer no seu gabinete, no seu birô, escrevendo, sem provocar esse contato mais estreito e direto com o seu semelhante mais próximo. E ele nos mostra, através, né, da narrativa dessas viagens, o quanto era importante esse contato, esse corpo a corpo, essa, digamos assim, essa mediação, né,
entre o que ele tinha acabado de revelar e como essa revelação chegava no coração de cada um. Kardec nos ensina isso. E, infelizmente, de novo, a gente acaba vendo, né, dentro do nosso movimento, alguns comportamentos assim, um pouco esquisitos nesse tocante, né? Pessoas que dirigem o movimento emitindo portarias, por exemplo. É um absurdo isso, quer dizer, é completamente dissonante com o que nos ensinou o próprio codificador, né? Exatamente. É, são cuidados que a gente tem que ter, né? Porque ele passou tanta coisa boa para nós e a gente está aí buscando essa compreensão, mas a gente percebe que, infelizmente, ainda tem muitas dissensões nas casas espíritas pela falta da prática do estudo realizado com relação à doutrina espírita. Exato. E esse entendimento, né, do exemplo que ele nos deixou, né? É isso aí. Olha, o Cristina, me ocorreu agora, né? Você falou aí das casas espíritas. É, também outra coisa que às vezes fica um pouquinho complicado para a compreensão de muitos irmãos, né? Mas eu não sei, eu não consigo ver complicação. É com relação à hierarquia. Existe a hierarquia de religião, política, econômica, mas na casa espírita, a hierarquia que existe de presidente é apenas para dar uma organização na casa, para a coisa não ficar bagunçada, não é, Cris? Perfeito. Mas existe, mas nesse sentido, não para ninguém sobrepujar ninguém, é apenas para que possam se irmanar melhor, para que possam dar cada um no seu posto. Você no CERJ, você tem essa incumbência e você, dentro da sua incumbência, você procura fazer o melhor possível para aqueles irmãos que ali estão. Então, que cada um busque não sair divulgando as coisas assim à torto e à direita, né? Mas que possam ter esse cuidado, não é? Agora, me fez lembrar uma outra coisa, né? É que as pessoas que estão com a responsabilidade em suas mãos dos estudos, que sejam sérias na aplicação desses estudos. Exato, Marilena. A gente de novo se reporta, né, a Jesus e a Kardec, né? É Kardec que vai inspirar, né, outros autores, como foi André Luiz, que nos faz em nosso lar uma narrativa belíssima do que é esperado pelo plano espiritual em relação a nós, gestores humanos, né? O exemplo do ministro de nosso lar, né? É o que mais trabalha, né? É a ministra, né? É a que mais trabalha. É isso aí. Então, e Jesus, um exemplo que ele nos deixa, porque Jesus, ele não distribuía cargos, né? Ele distribuía tarefas. É. Então devemos buscar tarefas e não cargos. Exatamente, é isso aí. Conversávamos em off ainda há pouco sobre toda essa coisa que está aí pululando, né, nos meios de comunicação, na internet, com relação à ideologia de gênero, né? E a gente sabe, a gente comentava, né? É um problema, não é um problema. Deus criou o mundo, o homem e a mulher, não é? Isso é um fator biológico. É uma realidade. É uma realidade. Então, que a gente não saia divulgando o que se recebe de vídeos, de comentários em relação a isso, é um número muito grande. Mas tem os que são sérios, que explicam com clareza, simplicidade para a compreensão de todos. Então, busquem isso, né, Cris? Exato. Enquanto você falava, até me lembrava aqui, enquanto jornalista, né? Vamos fazer uma separação editorial de tudo que a gente recebe, né? Vamos ter critério, né? Vamos ser bons editores executivos e vamos saber separar o joio do trigo em termos aí de informação. Porque quando a gente massifica uma informação equivocada, a gente acaba praticando aí um desserviço, né? Para a construção do reino do bem sobre a terra. Então, Kardec foi tão cuidadoso para que pudesse servir. Então, cada um de nós tem que ter esse mesmo cuidado com tudo aquilo que nós recebemos, para não passar adiante o que não serve. É isso mesmo, Marilena, isso aí. Eu não sei se a gente está chegando aí já ao final do programa. Nós temos 5 minutos. Então, eu queria te pedir permissão, Marilena, porque até recebemos de pessoa querida, que é a Maíra, né? É viúva do nosso saudoso Gerson Simões Monteiro, quem a gente se relembra na data de hoje, né? Porque ele certamente foi um fiel servidor da doutrina,
da unificação e de Kardec. Exatamente. Né? Nosso querido Gerson. Então, a gente quer deixar aí, com muito carinho aos nossos ouvintes, um poema de Amaral Ornelas, onde ele vai falar o seguinte: a cultura atingira o apogeu da descrença, emergira-se o templo em fumo de vanglória. Embora fosse o Cristo a eterna luz da história, afligia-se a terra em sombra espessa e imensa. A civilização padecia a presença de soberano caos em púrpura irrisória. Sob a pompa do verbo efervilhava a escória da cegueira e do escárnio a erguer-se em treva densa. Mas Kardec domina a enorme noite humana e traz no espiritismo a fé que se engalana ao fulgor da razão generosa e sincera. O evangelho ressurge, o céu brilha de novo e Jesus, retornando ao coração do povo, acende para o mundo o sol da nova era. O Espírito Amaral Ornelas. Lindo, lindo, lindo. Ah, quem mandou para você? Foi querida Maíra Monteiro. Maíra, leva o nosso abraço. Beijo, um beijo no coração, Maíra. Beijão, Maíra, que Deus te abençoe. Se eu estou aqui no Educar para Crescer, foi graças ao nosso Gerson Simões Monteiro, que quando o Coronel Alvarenga pediu a ele uma pessoa para fazer o programa, que não tinha nome ainda, depois o Coronel deu esse nome, né? O Gerson me indicou e aí foi aquela coisa. E aqui estamos, né, como voluntária durante, vai fazer em junho do ano que vem, 28 anos, né, que nós estamos aqui com o Educar para Crescer, sempre buscando a lisura da doutrina espírita. Perfeito. Com todos aqueles que aqui trazemos, né? Olha, o Beto de Rio Bonito: quero parabenizar o programa, a expositora e o belíssimo tema. Abraço. Muito obrigada, Beto. O Luiz da Ilha também voltou a ligar. Os conceitos de transcendência do mundo e do ser humano foram objeto de uma continuada reflexão por parte da filosofia e da teologia desde a instituição das grandes religiões mundiais. O Espiritismo surgiu coincidentemente no Iluminismo. Que ideias se pode de tudo isso, ou se pode deles ter presentemente à luz da ciência e da cultura contemporâneas? Luiz, nós vamos ficar devendo aí essa resposta, porque o nosso horário está terminando, e eu quero pedir a Cris que faça as suas considerações finais com relação ao nosso tema de hoje, que é a missão de Allan Kardec. Marilena, assim, muito singelamente, né, a gente quer agradecer a oportunidade de estar contigo aqui no programa, né, nesse programa que editorialmente é fantástico. Te agradeço. Obrigada. Sempre. É sempre uma honra estar aqui com você, né, participar desse encaminhamento sério que você sempre confere à programação aí da rádio, né, esse programa. E eu queria poder, né, fazer nesse momento um apelo, né, a todos nós espíritas, uhum, compromissados com a divulgação doutrinária, que a gente busque mirar no exemplo de Kardec e fazer com que essa mensagem libertadora, né, essa mensagem consoladora da doutrina espírita, ela transcenda não só o nível do entendimento das ideias, como ela possa provocar em maturação de sentimentos a nossa transformação. E eu vejo nesse desafio também um grande trabalho que a gente tem aí a pretensão de conseguir realizar frente à diretoria, né, de comunicação social espírita do CERJ, porque é aquilo que falávamos antes, Marilena: informação a gente já tem suficiente. E a nossa tarefa agora é fazer o encaminhamento dessa informação para que essa informação possa atingir os corações. Exatamente. Então, a gente costuma dizer que essa nossa proposta de trabalho, a nossa proposta de trabalho da área de comunicação social espírita do CERJ, tem aí como foco, né, o exemplo do nosso codificador, fazendo com que essa mensagem ela atinja os corações através de toda uma metodologia de trabalho que a gente está chamando de comunicação para uma nova era. Isso. E que depois, futuramente, a gente vai ter oportunidade, se Deus quiser, de detalhar isso para os ouvintes. Muito bom, claro que eu vou marcar. Cristiane, muito obrigada mais uma vez. Para as suas despedidas, Cris. Então, um grande beijo para todos e que tenhamos todos um ótimo dia, um ótimo 3 de outubro, com muita paz no coração.
Muito obrigada mais uma vez, obrigada a todos os ouvintes da Rádio Rio de Janeiro, do nosso Educar para Crescer, e vamos, como diz Antônio Carlos, ler, estudar e viver Kardec. Parabéns, Kardec, parabéns a todos que estão com seriedade seguindo a doutrina espírita. Que assim seja, até o próximo encontro, se Deus quiser. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Educar para Crescer. O programa que você acabou de ouvir foi um oferecimento do Clube da Fraternidade. Com a sua contribuição, estamos construindo um mundo melhor.